Houve um esquema de corrupção sofisticado e planejado, que começou quando o presidente Lula, por decreto, alterou o estatuto do BNDES, possibilitando esses empréstimos vultuosos aos campeões nacionais e aos países mais vinculados ideologicamente ao governo, com recursos públicos. Foram, em 6 anos, de 2008 a 2014, foram 716 bilhões de reais. 200 e poucos bilhões de reais do FGTS, do FAT, do PIS/PASEP, portanto, dos trabalhadores brasileiros. E mais de 400 bilhões de reais do Tesouro Nacional. Mas o governo não tinha esse dinheiro. Ele foi buscar no mercado. Ele emitiu títulos e pagou juros de 14,5%. E emprestou aos campeões nacionais, agora investigados, e a outros países, a 5,6%. A diferença, o povo brasileiro é que paga. Vai pagar 187 bilhões até 2060. Temos ainda 42 anos para pagar essa conta da corrupção planejada pelo governo.